Quando você pensa nos grandes feitos do Império Romano, como as estradas, aquedutos e as fortificações, às vezes você pode esquecer dos homens que estavam por trás dessas obras. Os engenheiros romanos eram os verdadeiros arquitetos do Império, responsáveis por transformar a visão dos imperadores em realidade. Mas quais eram os tipos de engenheiros que havia em Roma e como eles eram selecionados? É isso que nós vamos ver nesse vídeo. Os engenheiros romanos geralmente não eram uma classe separada da dos outros soldados romanos. Em vez disso, muitos deles começaram como simples recrutas, escolhidos entre as fileiras de legionários. Durante o processo de recrutamento, aqueles que demonstravam habilidades específicas para certos ofícios, ou que conseguiam adquirir essas habilidades ao longo do seu serviço, eram promovidos à categoria de imunes. A promoção para imunes era um marco na vida de um legionário. Embora eles continuassem a receber o mesmo salário que os seus companheiros, esses soldados eram isentos dos trabalhos físicos mais pesados que a maioria dos legionários realizava diariamente. E profissões como a de engenheiro se enquadrava nessa categoria, tornando esses homens peças valiosas dentro do exército romano. A seleção de engenheiros dentro das legiões romanas era um processo meticuloso. O comando militar estava sempre atento para identificar talentos escondidos entre os recrutas. Aqueles que demonstravam aptidão em áreas como geometria, construção ou outras habilidades técnicas eram treinados para servir como engenheiros. Muitos deles já possuíam algum conhecimento técnico antes de ingressar no exército, talvez devido a experiências anteriores como artesãos, construtores ou agrimensores. Durante o serviço militar, era comum que os soldados aprendessem novas habilidades, especialmente em áreas práticas. O exército romano oferecia treinamentos que iam além do combate, ensinando os futuros engenheiros a medir e dividir terrenos, planejar estradas, construir pontes e erguer fortificações. Esse aprendizado, junto com a disciplina militar, formava engenheiros muito qualificados e comprometidos com seu trabalho. Só que é importante destacar que o exército romano não possuía unidades ou subunidades de engenharia separadas, mas elas estavam integradas diretamente às legiões. Isso significava que esses engenheiros eram soldados antes de serem engenheiros, e que em tempos de guerra eles podiam ser chamados para lutar ao lado dos demais legionários. Além disso, quando havia projetos que exigiam um conhecimento técnico avançado, um imperador romano poderia recrutar engenheiros experientes que eram membros da elite romana, recrutados para aplicar suas habilidades e conhecimentos em projetos de engenharia para o império. Nesses casos, a seleção dos engenheiros não se baseava tanto na experiência militar, mas sim na sua formação técnica e na sua posição social. Alguns eram homens de alto status, com educação avançada e uma rede de contatos influente, sendo convidados pelo imperador ou por outros altos oficiais para lidar com tarefas específicas que exigiam a expertise além da que os soldados comuns possuíam. Geralmente, os engenheiros romanos tinham áreas específicas em que tinham mais habilidade do que outras. Vamos ver agora quais eram algumas dessas áreas. Primeiro, os engenheiros hidráulicos. Eles eram responsáveis por projetar, construir e manter os sistemas de água que abasteciam as cidades, campos militares e até mesmo as mais remotas províncias de Roma. A água era a força vital de Roma, e garantir que ela chegasse às cidades de forma eficiente e segura era uma tarefa de extrema importância. Assim, esses engenheiros hidráulicos, também chamados de aquari, deviam assegurar que o abastecimento de água fosse contínuo e que as infraestruturas, como aquedutos e sistemas de esgoto, estivessem sempre em perfeitas condições. Para isso, eles garantiam que a inclinação dos aquedutos fosse precisa, permitindo que a água fluísse continuamente sem estagnar ou desperdiçar. Qualquer erro nesse cálculo poderia resultar em inundações ou na interrupção do abastecimento, algo inaceitável para os padrões romanos. Além dos aquedutos, os aquari também eram responsáveis pelas cisternas, que eram grandes reservatórios que armazenavam água para uso em períodos de seca ou para distribuir em áreas específicas da cidade, como, por exemplo, os banhos públicos. Esses engenheiros projetavam as cisternas para serem impermeáveis, utilizando técnicas avançadas para prevenir vazamentos e assegurar que a água fosse mantida limpa e potável. Um dos engenheiros hidráulicos mais famosos de Roma foi Sexto Júlio Frontino, que serviu como comissário de aquedutos durante os reinados de Neva e Trajano.
Logo ao assumir o cargo, Frontino preparou mapas detalhados dos sistemas de água, uma medida essencial para avaliar a condição das infraestruturas e identificar problemas que precisavam ser resolvidos. Ele descobriu que muitos aquedutos haviam sido negligenciados e estavam operando abaixo da sua capacidade, em parte devido ao desvio ilegal de água por parte de fazendeiros e comerciantes. Frontino introduziu novas leis e regulamentos para proteger os aquedutos contra roubos e danos, utilizando selos de chumbo com os nomes de proprietários para identificar e rastrear os canos que transportavam a água. Ele também estava profundamente preocupado com os vazamentos nos conduítes subterrâneos, que eram difíceis de localizar e consertar. Segundo, os agrimensores. Os agrimensores geralmente vinham das fileiras dos soldados romanos e trabalhavam sob a supervisão de um engenheiro de pontes ou estradas. Uma das principais funções dos agrimensores era medir e mapear terrenos. Isso incluía a delimitação de terras para a construção de estradas e cidades. Eles utilizavam instrumentos como a groma, uma ferramenta que permitia traçar linhas retas, essenciais para a criação de mapas e para a construção de estruturas perfeitamente alinhadas. Os agrimensores eram responsáveis por iniciar o processo de construção usando postes de observação para traçar a rota mais direta de um destino a outro. A precisão dos agrimensores garantiu que as estradas romanas, muitas das quais existem até hoje, pudessem atravessar montanhas, rios e outras barreiras naturais com o mínimo de desvio possível. Outro papel fundamental deles era a divisão e planejamento de novas colônias e territórios conquistados. Quando Roma conquistava uma nova região, era essencial que as terras fossem divididas de maneira justa e organizada, para evitar conflitos e garantir a máxima eficiência agrícola e militar. Dessa forma, os agrimensores traçavam os limites das terras agrícolas, das áreas urbanas e das rotas de abastecimento, assegurando que cada colônia fosse autossustentável e estrategicamente posicionada. Essa habilidade de planejar e dividir terras foi um dos fatores que permitiu a Roma manter o controle sobre o seu vasto império. A construção de estradas era uma das tarefas mais importantes que eram supervisionadas pelos agrimensores. Essas estradas não apenas conectavam as diferentes partes do império, mas também eram vitais para o movimento rápido das legiões romanas, o comércio e a administração. Os agrimensores traçavam o caminho das estradas, escolhendo as rotas mais eficientes, mesmo que isso significasse atravessar colinas ou construir pontes e túneis para vencer obstáculos naturais. A disponibilidade de água também era um fator crucial na escolha de locais para acampamentos militares e cidades. Os agrimensores avaliavam a quantidade de água disponível, a sua proximidade e como ela poderia ser protegida do inimigo. A escolha errada de um local poderia resultar em desastres, como por exemplo a falta de água para um exército, que foi algo que inclusive foi criticado por historiadores como Tácito. Só que apesar da sua habilidade e precisão, até mesmo os agrimensores romanos estavam sujeitos a erros, que poderiam ter consequências graves. Um exemplo notável mencionado por Frontino foi a campanha contra os Cimbros em 101 a.C., onde os agrimensores de Caio Mário colocaram de forma errônea o acampamento no local onde o inimigo controlava o suprimento de água. Esse erro estratégico poderia ter custado caro às legiões romanas, mostrando como o trabalho dos agrimensores era crucial para o sucesso militar e a sobrevivência das tropas. Terceiro, os engenheiros navais. Os engenheiros navais romanos eram responsáveis pelo design e construção de embarcações militares e comerciais. As embarcações romanas, como os triremes e os quinqueremes, eram verdadeiras obras-primas da engenharia naval. Os triremes, por exemplo, deveriam ser construídos para transportar 170 remadores e eram conhecidos por sua velocidade e agilidade em combate. Já os quinqueremes, maiores e mais poderosos, deveriam abrigar até 300 pessoas, incluindo remadores, tripulantes e soldados. Essas embarcações eram projetadas para serem não apenas eficientes em combate, mas também duráveis e capazes de enfrentar as duras condições do mar. Os engenheiros navais garantiam que cada navio fosse construído com materiais de alta qualidade e que as técnicas de construção fossem as mais avançadas disponíveis na época. Eles supervisionavam cada etapa do processo, desde o corte da madeira até a montagem final,
garantindo que os navios estivessem prontos para enfrentar qualquer desafio. Além de planejar a construção de embarcações, os engenheiros navais planejavam e construíam os portos e docas que serviam de base para essas frotas. Esses portos eram fundamentais tanto para o comércio quanto para operações militares. Um exemplo notável é o porto de Ostia, localizado na foz do rio Tibre. Esse porto servia como o principal ponto de entrada de mercadorias para Roma, além de ser uma base estratégica para a marinha romana. Ostia foi desenvolvida com uma ampla gama de instalações portuárias, incluindo docas, armazéns e estruturas de defesa, tudo planejado para suportar o intenso tráfego de mercadorias e tropas. Outro exemplo impressionante é o Porto Julius, na Campânia, que foi projetado com uma base naval durante as guerras civis. Esse porto possuía uma complexa rede de canais e portos internos, permitindo uma mobilização rápida e eficiente das frotas romanas. A engenharia envolvida na construção desses portos era avançada, exigindo conhecimento em hidráulica e técnicas como a construção de quebra-mares e o controle das marés. Já a construção de docas, por exemplo, era feita com pilares de concreto ou pedra, materiais escolhidos por sua durabilidade e capacidade de resistir ao desgaste causado pela água salgada. No campo militar, a eficiência dos portos e embarcações romanas permitia que as legiões fossem transportadas rapidamente para onde fosse necessário, garantindo a capacidade de Roma de responder a ameaças em qualquer parte do Império. A localização estratégica dos portos, projetada pelos engenheiros navais, proporcionava bases seguras para suas frotas, permitindo que elas fossem abastecidas e reparadas rapidamente, mantendo assim a sua prontidão em tempos de guerra. Quarto, engenheiros de pontes. Os pontífices, como eram chamados os engenheiros de pontes, eram mestres na construção de pontes de pedra, muitas das quais ainda existem hoje. Essas pontes permanentes eram vitais para o transporte de pessoas, mercadorias e tropas, através das vastas regiões do Império. A construção de uma ponte de pedra envolvia não apenas habilidade de engenharia, mas também uma profunda compreensão dos materiais e das condições ambientais. Um exemplo icônico é a ponte de Trajano sobre o rio Danúbio, construída para facilitar as campanhas militares na Dácia. Os engenheiros que a projetaram e construíram tiveram que enfrentar desafios como a forte correnteza do rio e a necessidade de suportar o peso de exércitos inteiros, criando uma obra que se tornaria símbolo da engenharia romana. Além das pontes permanentes, os engenheiros romanos também se especializaram na construção de pontes temporárias de madeira. Essas estruturas eram essenciais durante campanhas militares, permitindo que os exércitos romanos se movessem rapidamente e com eficácia em terrenos inimigos. Uma das pontes temporárias mais famosas foi descrita por Júlio César nas Guerras Gálicas, onde ele detalha a construção de uma ponte sobre o Reno, concluída em apenas 10 dias. Essa ponte permitiu que o exército de César invadisse territórios germânicos, demonstrando a flexibilidade e a velocidade com que os romanos podiam reagir em campanhas militares. Essas pontes temporárias também incluíam pontes flutuantes, construídas sobre barcos que permitiam a montagem rápida e a travessia de rios largos. As colunas de Trajano e Marco Aurélio retratam essas pontes, mostrando a engenhosidade dos romanos em superar barreiras naturais com eficiência. Além das pontes, esses engenheiros também eram responsáveis pela construção de canais, que desempenhavam um papel importante na logística militar e no transporte de suprimentos. Um exemplo disso é o canal construído em Antioquia, sob o imperador Vespasiano, que melhorou significativamente o transporte na região. Esses canais não apenas facilitavam a movimentação de mercadorias, mas também eram estratégicos em campanhas militares, permitindo que os exércitos romanos fossem abastecidos de maneira eficiente. Quinto, engenheiros de estradas. Após o trabalho dos agrimensores de medir e mapear terrenos, os engenheiros das estradas entravam em cena como responsáveis por projetar, construir e manter as estradas romanas. Embora as vias romanas fossem conhecidas por sua durabilidade, nem todas eram pavimentadas. A pavimentação, quando presente, era realizada com pedras cortadas e ajustadas com precisão, especialmente nas proximidades das cidades. A construção das estradas romanas seguia um padrão meticuloso que envolvia várias camadas de materiais, desde grandes pedras de fundação até as pedras mais finas da superfície.
Esses engenheiros das estradas supervisionavam todo esse processo, garantindo que as estradas fossem construídas para suportar o tráfego intenso dos exércitos, comerciantes e viajantes. Além disso, eles eram responsáveis por criar infraestruturas complementares, como por exemplo sistemas de drenagem, que eram essenciais para manter a integridade das vias, especialmente em terrenos montanhosos ou em regiões propensas a inundações. Sexto, engenheiros militares. Especializados em construir fortificações, acampamentos e máquinas de guerra, esses profissionais asseguravam que os exércitos romanos fossem bem equipados e preparados para qualquer situação. Esses engenheiros eram responsáveis por projetar e construir fortificações que protegiam as tropas romanas durante as suas campanhas. Esses fortes romanos variavam desde grandes fortalezas permanentes até pequenas estruturas temporárias. Um exemplo de um forte menor era o Quadriburgia, uma fortificação de paredes com cerca de 50 metros de comprimento e um portão único. Esses postos de fronteira eram vitais para a segurança das tropas e frequentemente localizados perto das cidades ou dos povoados, que ajudavam a suprir as necessidades do exército. Já nas campanhas militares, os engenheiros eram encarregados de construir acampamentos temporários. Esses acampamentos eram projetados para fornecer acomodação segura e eficiente para as tropas, garantindo que pudessem se reabastecer e descansar. Eles também projetavam e construíam máquinas de guerra, como catapultas e balistas, que eram usadas em batalhas para atacar e defender. A construção dessas máquinas exigia grande habilidade técnica e conhecimento de engenharia para garantir a sua eficácia em combate. Sétimo, arquitetos. Os arquitetos eram responsáveis pelo design e construção de edifícios públicos, templos, teatros e outros monumentos. Esses profissionais, geralmente escolhidos a dedo pelo imperador, tinham a missão de garantir que cada obra não só cumprisse sua função prática, mas também refletisse a grandeza de Roma. O trabalho de um arquiteto começava com um planejamento meticuloso. Eles elaboravam os desenhos e esquemas das construções, decidindo cada detalhe, desde a escolha dos materiais até o estilo arquitetônico que melhor representasse o espírito romano. Em seguida, eles supervisionavam a execução das obras, garantindo que cada pedra fosse colocada no lugar certo, com a precisão e qualidade que Roma exigia. E para entender bem a verdadeira essência do que fazia um arquiteto romano, nós podemos olhar para o Tratado de Arquitetura feito pelo arquiteto Vitrúvio. Composto por 10 livros, essa obra é uma verdadeira enciclopédia da arquitetura romana e estabelece os princípios fundamentais que um arquiteto deveria seguir. Segundo Vitrúvio, um arquiteto deveria possuir uma vasta gama de conhecimentos, desde a matemática e a geometria até a música e a filosofia. Ele defendia que a arquitetura estava no mesmo nível que outras profissões nobres, como a oratória e o direito. Vitrúvio acreditava que a arquitetura era uma arte, uma ciência ao mesmo tempo. Ele argumentava que um bom arquiteto deveria imitar a natureza, utilizando ela como um ponto de partida fundamental para o design. Isso significava que, além de dominar as técnicas construtivas, o arquiteto deveria ter uma compreensão profunda das leis naturais e da harmonia, aplicando esses princípios em suas obras. Uma vez formado, o arquiteto enfrentava o desafio de transformar suas ideias em realidade. Cada projeto começava com um estudo minucioso do local onde a construção seria erguida. O terreno precisava ser analisado, as condições climáticas levadas em conta e o uso final do edifício definido com precisão. Depois, vinham os cálculos e desenhos técnicos, nos quais o arquiteto aplicava o seu conhecimento em geometria e matemática. Ele precisava garantir que cada estrutura fosse estável e duradoura, levando em conta o peso dos materiais e a distribuição das forças. O arquiteto estava sempre presente no canteiro de obras, orientando os trabalhadores, verificando a qualidade dos materiais e ajustando o plano conforme necessário. Assim, nós podemos ver que nessas várias áreas diferentes, o trabalho de um engenheiro romano era desafiador, mas também muito gratificante. Esses homens não apenas construíram estruturas, eles criaram legados que ficaram marcados para sempre na história. Cada ponte, estrada, fortificação ou máquina de guerra que eles projetaram e construíram eram um testemunho de sua genialidade e dedicação ao Império Romano. Então, se você gostou de conhecer mais sobre o trabalho dos engenheiros romanos, não esqueça de deixar um like nesse vídeo e de se inscrever no nosso canal. A gente se vê no próximo vídeo.